Aí, pessoal, a, a fogueira de São João, todo ano nós faz a, a fogueira de São João e de São Pedro, né? Aí aqui, ó, aqui embaixo tem aqui as rosas, como é o nome das rosas? Boa noite. As rosas boa noite. Aí, a fogueirinha. Aí, ó, o Damião com lá. Eita, Damião com lá, rapaz. O Damião tá ajeitando a fogueira do São João. É mesmo, cara. Aí, ó, os bichos aí. A casa de mãe Lica, minha bisavó. A minha bisavó, aí, ó, na casa dela de mãe Lica. Minha bisa. Casa antiga. A casa antiga, essa casa aqui, ó. Ela tem mais de 100 anos. Essa casa aqui é antiga mesmo. É alta, ela, bem alta. Bem altona ela aqui. Aí aqui tem uns pés de rosa. A antena aí da internet. Aí, ó. A internet aqui é via rádio. A internet aqui é via rádio. Aí aqui, ó, as outras rosas. Eu não sei como é o nome dessas flores. Cajado de São José. Pois Mas é, turma, aí, ó. Tá aí, ó. O final da nossa tarde é assim. E até o próximo vídeo, pessoal. Se inscreva, deixa o like, compartilhe.